lei publicada hoje vai garantir prioridade na adoção de crianças e adolescentes com deficiência ou doenças crônicas. O objetivo da medida, que agora faz parte do Estatuto da Criança e do Adolescente, é acelerar a tramitação dos processos. O Estatuto da Criança e do Adolescente, o ECA, entrou em vigor em 1990. É uma lei que garante direitos para crianças e adolescentes. Diz, por exemplo, que infratores com menos de 18 anos não podem ser presos. E também determina qual é o procedimento para a adoção no país. Qualquer pessoa, homem ou mulher, casado ou solteira, pode se candidatar à adoção no Brasil se for maior de idade. Também são exigidos alguns documentos: RG, CPF, certidão de casamento ou nascimento, comprovante de residência e de renda, além de declaração médica de sanidade física e mental. Outra exigência é que o pretendente não pode ter pendências com a justiça. E uma lei publicada hoje inclui uma nova regra no Estatuto. Estabelece prioridade nos processos de adoção de crianças e adolescentes com deficiência ou doença crônica. Segundo o Conselho Nacional de Justiça, existem hoje no Brasil 5.446 crianças e adolescentes cadastradas para adoção. A maior parte tem mais de 10 anos e 22,44% tem problemas de saúde. Os dados mostram que o número de pretendentes é 6 vezes maior do que o de crianças e adolescentes na fila de espera. São Paulo, Rio Grande do Sul, Paraná e Minas Gerais são os estados que têm mais crianças e adolescentes aguardando adoção. 32,78% são brancas, 18,77% são negras e 0,59% indígenas. Segundo o Conselho Nacional de Justiça, o tempo médio de adoção no Brasil é de 1 ano. O primeiro passo é fazer um pedido junto à vara da infância. Caso seja aceito, o pretendente entra num cadastro local e nacional. Depois existem avaliações e, principalmente, a disponibilidade de crianças e adolescentes que se enquadrem no perfil buscado para a adoção.